Entendeu? Olha lá, Valdeci aí tocando aí a música aí de sua autoria. Eita, Valdeci aí danado, compadre, olha aí. Valdeci de Paraitaba, menina, aqui, ao vivo e a cores aqui, pra todo o Brasil. Olha aí, música de sua autoria aqui, viu? Garante, menina, que é pedra 90. Só autoria a músicazinha aí, viu? Valdeci, compadre. Diretamente de Paraitaba para todo o Brasil aí. E o mundo, né? Famoso, não é famoso mais. Humilde, no caso aí, se ele quisesse ir para São Paulo, para todo canto ele ia, até para Faustão, né? O homem é famoso, o homem aí é... Se eu disser para tu que ele toca essa ruma de instrumento... Garanto, né? O homem é forte, velho. Pronto. Bota a palma pro rapaz aqui. Aí vamos lá, só mais outro aí, Valdeci, aí pronto. Aí, aí nós vamos doideira, pro pandeiro. Bem doideira, Valdeci. Bem doideira mesmo, aí nós vamos pro pandeiro. Uma bem rápida aí, aí nós vamos pro pandeiro. Das tuas mesmo, pode ser das tuas. Das tuas, viu? Da tua autoria. A música é dos outros, não presta não. A dele é melhor. Vai ver quando for no pandeiro, Vani, pra tu ver. No pandeiro ele se garante. Agora, sadeira, rapaz, safoneira. Olha o cachorro aí, ó. Que está queimando, preciso do sem vão. Ai, quem tem, quem tem, também quero rir da papa. A fogueira que está queimando, aberto também. Se garante, e na pressa, né? Ele na pressa é até bom. Dá pressadinha aí, meu patrão, aí. No pandeiro, ele acabou de querer duro. Isso, olha lá. Só fazer o samba aqui, ó. Só o samba, vai. Eita, o Valdeci é invocado, compadre. Aí é, se garante, aí. Eita, aí é o Valdeci, menino, da Paraipava, menino. Que garante aí. Eita, aí. Mais um pouquinho, Valdeci, que é isso? É claro. Vou aumentar mais, ó. Vou aumentar mais dinheiro, eu vi.